Mike Bohn here in Washington at the 2023 PFL World Championship, where Renan Ferreira just knocked out Denis Goltsov to win $1 million and the heavyweight title. Just give us the emotions that's going through. It's been such a long journey to get here. What does it feel like to be on top? Qual a sua emoção agora, depois desse nocaute, depois desse título e dessa premiação também? São tantas emoções que é até difícil de descrever, né? Felicidade, gratidão, mas eu trabalhei muito duro para chegar a esse momento. Eu tinha consciência que tudo isso poderia acontecer, então busquei muito e estou muito feliz e agradecido por essa oportunidade e por ser o novo campeão mundial da PFL. A lot of feelings, a lot of emotions. Like I got happiness, and I think about my hard working during this, like my training camp, and I'm thinking about my family and all the supports from my friends. Absolutely. And the first round, he was able to, get you down a bit. What was going through your mind as things maybe weren't playing out exactly as you wanted to going into that second round? Quero saber como é que foi a sua cabeça durante a luta, porque você teve algumas dificuldades, ele tentou te segurar e você conseguiu o nocaute. Então, a gente já sabia que tudo isso podia acontecer, porque ele é um cara que faz o jogo grudado, a gente se preparou muito bem para isso e no segundo round ali consegui impor meu jogo e nocautear. Like I was studying my opponent like during my training camp, and I was expecting that because like I'm a striker and he tries to grappling with me, but I could find the best space and I could knock down. And how much does this victory change your life? Obviously $1 million, a great number. What does that do for you, for your family? How is this going to change your life? Como isso vai mudar sua vida, esse $1 milhão? Com a sua família, com você, com todo mundo? Com certeza vai mudar da água pro vinho, né? Vou ter um pouco mais de conforto, vou investir bastante nos meus treinos também, então estou muito feliz. It's gonna be like a whole turning point of my life, like the water, from the water to the wine. I can like enjoy with my family, with my friends. I'll be able to prepare myself better for the next fights. And the next fight seems like it could be Ryan Bader. They had him on the broadcast, kind of doing commentary during your fight. They have plans for this PFL versus Bellator Champions event. What do you think about him potentially being next, and how would a fight between you two go? Agora tem essa junção e tem esse matchup aí do campeão do Bellator com o campeão do PFL, o Ryan Bader. Como é que você está pensando sobre essa luta aí? Então, eu já mandei o recado ali no cage, já falei que eu quero enfrentar o Francis aí, quero dar as boas-vindas para ele, mas eu sou um funcionário aí da organização e estou pronto aí para qualquer luta que eles me derem. I'm sure I prefer to face off against Francis, but like I'm a good employee of the organization, so I can fight against the Bellator's champions, and I'll be ready for that. Well, let's make the pitch. It seems like there's multiple people in the running to fight Francis Ngannou. Why should it be you? You tell the fans and the PFL brass why you should be the one to get that fight. Tenta defender aí sua candidatura. Por que é você que tem que lutar contra o Francis? Muita gente quer lutar contra ele. Então, eu sou o atual campeão, né? Peso pesado, então nada mais justo do que eu dar as boas-vindas para ele, e com certeza é uma luta que todo mundo quer ver. Ele já falou muito bem de mim aí, que eu sou um cara agressivo e é um tipo de jogo que ele também faz, então com certeza todo mundo quer ver essa luta. For me, this fight makes sense because like I'm the best heavyweight of the world and I'm the right guy to welcome him like to the PFL. How do you think that fight would play out? It seems like it might be very fast, but do you feel you knock him out? Como você acha que vai acontecer essa luta? Vai ter algum nocaute? Vai ser alguma coisa rápida, né? Pela característica de vocês. Com certeza vai ser uma luta muito agressiva. Ele anda para frente e tem um jogo bem agressivo, muito parecido com o meu, então vai ser um choque aí um choque de carretas. Yeah, this is gonna be a crash, like between two strong trucks. We have aggressive skills, and like I'm very excited for this fight. Well, I hope you get it. Appreciate the time. Congratulations on the win. Thank you, brother.